Partiu viajar, galera! Ih, coisa boa! Quanto tempo que a gente não faz isso, amor? Faz tempo! Gente, ó, já tá tudo lotado aqui de malas. Olha. Gente, a gente vai ficar com o herdeiro posicionado. Ali o malinha, ali o malinha. Oi, malinha! Para que deixou malinha, não, amor! Carinha dele. Gente, nós estamos indo pra um lugar que, assim, é bem próximo do Rio, né? Que dá pra viajar de carro, que é São Paulo. Vamos ficar na casa dos Dindos do Davi, porque eles estavam morando em outro estado, mas agora eles vieram pra São Paulo. Então, como é relativamente uma viagem perto, São Paulo, né? É mais perto que Nordeste, né? É claro. É mais perto. Aí a gente vai lá passar uns dias com eles. E aí, filho? Bora! Galera, parei aqui pra comprar um salgado, um empadão, sei lá. Amiga, você me vê dois empadões? Tem lasanha? Não, só empadão. Então, dois empadões mesmo. É pra viagem? É pra viagem. Uma longa viagem. Vou mostrar pra vocês como a gente está indo preparado para essa viagem. São quantas horas, amor? Quase 6 horas. Quase 6. Se for mais parada, vai dar mais de 6 horas. Que maravilha, maravilha. Nessa mochilinha que eu guardo tudo. Olha, tudo de essencial. Do nada uma meia, gente. Isso daqui esquece, ignora. Carregador importante. Minha escova de cabelo tá aqui. Um desodorante, né? Porque, né? E aqui tem várias guloseimas, gente. Vários biscoitos. Não sei se vocês vão conseguir ver, ó. Muitos biscoitos. Fandangos, que vocês sabem que eu não gosto disso daqui, mas o Felipe compra, né? Mentira! Fazer o quê? Torcida. Detalhe, ainda tem isso aqui. Manda pra cá, Felipe, pra eu mostrar pra eles. Sabe viver, gente. Olha só. Uma bolsa térmica. Cara, ela tá geladíssima. Água, uma garrafa de água. Duas coquinhas. Porque a ideia do Felipe é não parar, né, amor? E diretão. Tem que parar pra ir no banheiro e esticar a perna, mas rápido. Se prepara, Dindanai. Tô levando os móveis, tá? Berço, guarda-roupa. Ali, ó, Davi Móveis. Tá chegando. Que coisa mais linda, gente. Olha isso, olha esse céu. Primeira pausa pra esticar as pernas, né, amor? Esticar as pernas, ficar sentado esse tempo todo. Toma aqui teu empadão. E comer também, né, óbvio. E a coquinha, será que a coca tá gelada ainda? Será? Vamos ver. Aí, vê. Ah, tá gelada, amor. Tem que aproveitar, porque coca quente, gente, ninguém merece. Ai, olha quem acordou. Eu acordei bem na hora boa de comer. Pô, a carinha dele. Eita, eita, eita. Meu Deus. Olha a musa da estrada comendo empadão. Meu Deus. Que faltou bonzão, tá? Esse empadão é maravilhoso. E tá quentinho. Claro, com o sol desse. Empadão quentinho e coca geladinha, ó. A roupa é pra combinar com a Coca-Cola? Sim, cara, esse aqui é o meu. Não, eu sei bem qual que é o meu, me dá. Ué, filha, tu come agora que é o Felipe, meu. Felipe, deu até uma... Cara. Ai, me dá. O que você tá fazendo essa cara? Você quer meu empadão? Você quer meu empadão? Aqui, ó, tomou pra você. Mentira. Você tomou o Pepeto. O Pepeto. Não aguentamos ficar lá fora não, gente. Tá calor demais. Entramos pra ligar o ar. Amor, quero mais não. Uma hora depois. Mais uma parada, né, amor? Esticar as pernas. Tá Mimi. Neném tá almoçando também, né? Não é só a gente que almoça, não, fofoqueiro. Tava no peito, saiu pra ver o que tá acontecendo. Esse
esse aí vai gostar de carro, gente. Tá só olhando os caminhões passando lá. São Paulo! Eu nem gosto, mas como tem, né? Então tá. Vamos comer, né? Pensando que você não gosta. Não, você também não. Não, mas... A gente só inventa, né, Felipe? Fizemos uma parada aqui do nada em São José dos Campos pra fazer uma surpresa pra minha prima. Gente, ela veio morar aqui quando eu ainda tava grávida, né, amor? Uhum. Então ela não conhece o Davi, gente. Vai ser do nada. Ela e a gente viu que era caminho, né? Pois é, porque era o mesmo caminho. A gente ia passar por lá. Oh, desculpa, filho. É aqui que ela mora, aí nesse prédio. Vai lá. Cara, não sei se a minha prima gosta de surpresas. Tomara que ela goste. Não, da vai ter que gostar. É. O Felipe tá ali tentando ligar pro celular dela pra gente falar. Oi, tamo aqui. Eu, hein? Prima! Tu conhece esse prédio aqui? Ah, mano, lá em cima. Cadê? Te achei, moleque! Foi mais fácil ela atender do que o robô me liberar aqui. Jesus, o robô fala muito. Isso foi uma boa reação, né? De surpresa feliz. É. Prima! Do nada! Então tua mãe não falou mesmo, né? Ai, muito bom! Prima, o Davi! Tudo bem? Você não tá rindo? Você vai conhecer o seu primo? Você quer entrar? Ai, ele dá tchau pro papai e pra mãe. Tchau. Tchau, tchau, filho. Olha! Eu reparei. A pergunta que não quer calar. Viemos pra ficar carnaval. Tá brincando? Eu vou te ver! Pegar a prática no volante, tá? Quem lembra do vídeo eu dirigindo, gente? Mas eu vou melhorar. Ah. Legal, filho! Finalmente você se comportou muito bem. Olha, ele tá de parabéns. Parabéns! Né, amor? Verdade. Não ficou resmungando, ficou viagem de boa. Longa, né? Viagem longa. Não esperava isso de você. Me surpreendi. Meu marido tá jogando no Vasco, eu não tô sabendo. Short do Vasco, camisa do Vasco. Vasco. Mala do Vasco. Meu Deus. Estão te patrocinando, né? A cueca do manhã do Vasco. Quer dizer, para. Qual delivery que tu quer, Nayara? Esse aqui ou que chegou ali, ó? Eu tô te vendo. Ele acha que eu tô te vendo. O que você tá se escondendo? Cadê o dente, seu banguela? Cadê o dente? Deixa eu ver. Gente, o dele tá caindo, do Davi tá nascendo. Olha só essa recepção. Que isso, amiga? Vamos vir sempre. Amanda, hein? Você não entendeu. Ela botou essa mesa pra distrair a gente e ela roubar nosso filho. É, Nazaré, Nazaré. Eu que já vou sentar aqui, gente, que eu tô cheia de fome. Agora tem até coisinhas pro Davi, olha. Isso daqui ele pode comer. Quem tá no toque é ele, DJ Nescau. É o LSD no toque do som. No toque.
sedução. Igualzinho o pezinho do Davi, cara. Olha isso. Esse aqui tá mais branquinho. É. Igual que nem. Ei, o que você tá fazendo aí, mãe? Cadê o Enzo? Ajô! Ei, minha gente, depois de um café maravilhoso desses, agora nós vamos tomar um banho, né, filho? É, pra dar uma relaxada da viagem, né, galera? Mas continuem acompanhando aí, porque vem muitas coisas. Um beijo e até o próximo vídeo. Tchau!